One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair, girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Já iniciei o vídeo limpando, né, gente? Porque hoje é dia de faxina por aqui, porque essa cozinha, pensa, gente, uma cozinha suja, né? Faz tempo que eu não limpo, então tá assim bem gordurada. E aí, gente, tô limpando algumas coisas, né? Como vocês viram, já limpei ali o forninho, vou limpar em cima do armário e também, gente, essas prateleiras. Vou limpar, né, onde eu ver que tá precisando, porque tá bem gordurada essa cozinha por aqui, né? Faz dias que eu não dou aquela faxinada. Então é isso, gente. Deixa o like, comenta pra ajudar na divulgação do nosso canal e também do vídeo. Se você for nova ou novo aqui, já te convido a se inscrever no canal. Vem fazer parte da família. Ativa também o sininho das notificações pra vocês serem notificados de todos os vídeos que eu postar no canal e não perder nenhum. Mas é isso. Agora chega de falar e vamos pro vídeo. You can't turn the tide. Water go where it wants to go. You wake me up with a new wide smile, and I know I'm truly alive. I wanna save every moment now. Hold tight, my love, we got this. I let you in on everything, even the
the fact that I'm upset. Gente, como vocês viram, já esvaziei ali as prateleiras, né? Já limpei a parede. Também limpei ali aquele armarinho, arrastei a geladeira, arrastei o fogão. Gente, tirei as coisas, coloquei aqui na pia. Pensa numa bagunça que tá essa cozinha, meu Deus. Mas essa faxina, gente, é mais do que necessária aqui nessa cozinha, porque olha, tá tudo perdido na gordura por aqui. Vocês sabem, né, gente, que ultimamente meu tempo tá curto. E aí eu vou fazendo as coisas, gente, conforme dá, né? E hoje tirei o dia pra limpar essa cozinha. Porque, olha, a sujeira, gente, tá ao extremo. Uma nojeira as coisas, né? Porque gordura, vocês sabem, né? Vai grudando e aí, gente, fica aquela coisa mais suja, né? Cozinha, vocês sabem, mexeu. Meu Deus, parece que passou, gente, um vendaval por aqui de bagunça. Mas é isso, gente, motivação. Vamos deixar essa cozinha limpinha. Porque eu amo tudo limpinho, né, gente? Ainda tem que limpar esse armário, viu? Eu acho que eu vou limpar esse armário das panelas, porque, ó, tá caindo, meninas. Quando abre, pula as panelas no chão. Então é isso. Bora continuar. I hope I don't scare you too much, babe. I wish to flatter, not a lemonade. Since I met you, my life's like a train, running smooth, I've been made for you. Então, gente, já arrastei a geladeira, né? Já tá arrastada. Vou jogar um pouquinho de água, aí vou jogando os produtinhos e vou esfregando, meio que a seco, né, gente? Aí vou jogando com essa jarrinha aqui, ó. Uma esfregadinha, aí já vou dando aquela puxadinha com o rodinho, passando pano e já colocando, né, a geladeira, o fogão, já aí colocando no lugar pra depois limpar, né, aqui no meio. Gente do céu, mais de 7 horas de faxina, tá bom, gente? Mais de 7, meu Deus! Comecei era 11 horas da manhã e já são, gente, quase 7 da noite. Então, são medi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 horas de faxina, minha gente. É isso, Brasil. Ai, mas tá ficando, gente, impecável, limpinho do jeito que eu queria. Só não vou limpar hoje o armário, gente, das panelas, porque tá muita bagunça e o vídeo vai ficar gigantesco. Então, deixo pra um próximo vídeo. Mas é isso, né? Então, bora continuar. Think we lost all, but who will take the fall? Who will win it all? You know the cost, still you go through walls, keep on acting small. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you. I'm so sorry about this.
to keep it cool. Bending all the rules, bending all the rules. It gets colder, but I hate being cool. I can't be cool to you. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you. Então, meninas, passando para mostrar para vocês o resultado, gente, dessa faxina concluída com sucesso depois de 8 horas. Meu Deus do céu, é muito tempo, né, gente? Faxinando. Hoje eu limpei tudo nos mínimos detalhes, lavei algumas coisas que precisava e ficou assim, gente, bem limpinha, bem organizada, a parede brilhando. Meninas, essas prateleiras, eu limpei tudo, lavei as tampas das latas, limpei ali meu kit rosa, lavei ali, gente, os kits de tempero. Joguei alguns, né, que tava velho já. Aqui esse armarinho também, limpei tudo que vocês estão vendo aí, limpei o armarinho, ficou bem limpinho, bem organizado, que tava, gente, uma gordura. Aqui, gente, essas espátulas também tirei, lavei, porque aqui ainda mais perto do fogão, né, em gordura. Limpei toda a parede, como vocês viram, ficou, gente, bem limpinho. O fogão eu já tinha limpado, então o fogão eu não mexi, porque ele já tava ali. Aí coloquei essa cortininha decorando, gente, coisa mais linda, né? Eu amo minha cozinha assim, bem fofinha. Aqui também, esse forninho, gente, limpei, que tava bem sujo. Lavei a panelinha de fundir, o mancebo que coa café. E olha, gente, essa pia que tava lotada de louça, como que ficou bem limpinha. Olha, a cortina, gente, eu preciso lavar, só que eu não tirei, porque é aquele negócio, né? Como é alto, é o Marcelo que tira pra mim. Então, hoje eu não tirei, mas tá precisando lavar. Mas, né, a hora que ele tiver um tempinho, peço pra ele tirar pra mim. E aí, gente, coloquei esse centrinho de mesa, que ele é kit, né? Ali da cortininha do fogão. E eu, gente, fico apaixonada toda vez que eu coloco, porque eu acho a coisa mais fofa. E aqui, meninas, o armário. Eu não mostrei limpando, né, pra vocês, mas eu limpei ele, tirei pó. Coisa mais fofa esse paninho. Ele é kit também, da cortina e do centro de mesa. Então, esse lado ficou assim. Cantinho do café, gente, eu tirei pó, mas não mexi em nada. Continuou tudo igual. E aqui, gente, no chão, coloquei meus tapetinhos de cupcake, que eu amo. E, ah, gente, ficou maravilhoso. E olhando, gente, desse ângulo, olha essa cozinha rosa, coisa mais linda. Ai, gente, amei. Vocês gostaram? Comentem aqui o que vocês acharam. No rain, no flowers. Nothing's growing where your heart is fire. But, baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed lying away. Meus amores, então é isso, passando para finalizar o vídeo. E espero que vocês tenham gostado de acompanhar a gente, por aqui tô suando.
porque aqui tá um calor, tem feito de 35 graus. Faxina já cansa e a gente soa, né? Imagina um calorão desse, né? Tô precisando tomar um banho, gente, urgentemente. Mas eu amei o resultado da cozinha, ficou assim tudo bem limpinho, bem organizado. Teve coisas que eu limpei nos mínimos detalhes, que tava precisando. Não consegui, né, gente, concluir tudo que eu queria hoje, mas nos próximos vídeos vou fazendo com vocês, né, o que tiver faltando aqui. Mas o resultado de hoje eu amei, gente, ficou tudo bem limpinho, bem organizado, aquele cheirinho de limpeza no ar. Espero que vocês tenham gostado, que tenha motivado vocês. Não esquece de deixar o like, gente. O like é muito importante para a divulgação do nosso canal e também do vídeo. Comenta, porque eu amo ver o comentário de vocês. Muito obrigado por todo o carinho que vocês têm por mim, gente. Nesse momento que vocês sabem que eu tô passando, muita gratidão por todo o carinho que vocês têm por mim, tá bom? Mas é isso. Se você for nova ou novo aqui, eu já te convido a se inscrever no canal, vem fazer parte da família. E é isso, vem chegando conteúdos incríveis. Não perca os próximos vídeos. Que Deus abençoe o seu lar, a sua casa, a sua família. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! You're so damn cold.